Oi! Oi. O que você tem, Carmen? Você ficou o recreio inteiro sentada aí, pensativa. Você tá com algum problema? Não, Daniel. Ah, eu não acredito. Me fala. É que a Larissa do quarto ano vai dar uma festa fantasia e ela me convidou. Mas isso não é bom. Parece que a festa vai ser muito legal. Mas é obrigatório de fantasia. E como a Larissa é uma menina muito rica, todo mundo vai caprichar. Meu pai não tem dinheiro pra alugar uma fantasia. Ele não pode pedir emprestado pra alguém? Ele pediu um adiantamento no trabalho dele, mas não adiantou. Talvez uma menina aí pode te emprestar uma fantasia. Não, Daniel. Eu não quero que as meninas saibam que eu não tenho como comprar e nem alugar uma fantasia. E qual o problema delas saberem? Elas vão ter pena de mim. E eu não quero que ninguém tenha pena de mim. Quer saber? Vem comigo. E se a gente fizer uma vaquinha pra alugar uma fantasia pra Carmen? Ó, minhas economias estão esgotadas. Eu já torrei toda a minha mesada. Eu também. Peço a palavra. Com a palavra está o Kokimoto Mishima. O meu tio, ele é vigia de um estúdio de cinema. E daí? E daí que lá também tem um enorme guarda-roupa. Ah. E como ele cuida de tudo sozinho durante a noite... Essa era a grande ideia? Silêncio, gente. Deixa o Koki falar. O meu tio, ele gosta muito de mim. Eu vou pedir pra ele deixar a gente entrar no guarda-roupa do estúdio. Tá, e a gente entra e faz o quê? Como assim? A gente vai lá, entra e pega uma roupa pra Carmen. Isso seria roubar. Eu não tô falando disso, não. A gente vai pegar, ó, emprestado. Ah, tá. Peraí, como assim emprestado? Depois que a Carmen usar, a gente devolve. Então, gente, quem concorda com a ideia do Kokimoto, levanta a mão. Eu topo fácil, porque se eu já tive coragem de ir no cemitério à noite, pra mim isso é fichinha. A minha gente sofrida despediu-se da... Os bobões da nossa classe estão muito suspeitos. Ah, é? Nem reparei. Eu tô achando que eles estão tramando alguma coisa da Patrulha Salvadora. Será? Eles ficam cochichando quando eu passo perto. Eles param, começam a assobiar, olham pro outro lado, ficam disfarçando. Ai, deixa pra lá, Jorge. Deve ser coisa deles. Tive uma ideia. Qual? Eu vou falar com o Cirilo. Ele é tão distraído que vai acabar soltando o que tá acontecendo. Não é uma ideia genial? Na verdade, eu nem me importo com o que eles fazem. Oi, Cirilo, tudo bem? Eu vim dar os meus parabéns. Por quê? Porque a Patrulha Salvadora mais uma vez vai fazer uma boa ação. E eu, como sou muito generoso, fico contente. Ah, te contaram. Aham, tudinho. E como vocês são bons, né? Quando vão agir? Ah, essa noite às 22 horas. E por que tão tarde? É o horário que o tio do Koki começa a trabalhar. Ele vigia lá dos estúdios de cinema Shimizu, lá na Rua das Flores. Ah, é verdade, claro. E o tio do Koki, como que é o nome dele mesmo? Ai, não me lembro. É senhor Tomura. Isso mesmo, Cirilo. Meus parabéns pela boa ação, viu? Ah, não precisava, George. A Carmen vai ficar muito feliz quando souber que a gente conseguiu a fantasia. Claro, claro. É uma ideia genial. E vocês têm a chave pra entrar lá? O tio do Koki vai deixar a gente entrar pelo fundo. A gente falou pra ele que a professora mandou uma redação sobre estúdios de cinema. É verdade, me contaram tudinho sobre isso. Bem que eu queria ir com vocês. Impossível! Você não é da Patrulha Salvadora. Que pena, né? A Carmen não sabe nada disso. Muito menos as meninas. É conversa de homem. Tomara, Cirilo, que dê tudo certo, viu? É. Cirilo, melhor não dizer pra ninguém que a gente teve essa conversa, viu? Por quê? Porque os meninos não gostam muito de mim. E eles podem se arrepender por ter me contado. Ah, que isso, George!
boa ação. Vocês deviam ir pra cadeia por essa boa ação. Tic-tac, bate o relógio. As horas nunca passam se eu tô sem você. E passa tudo, eu sei que passa, mas fica... Então hoje à noite nós vamos dar início à Operação Fantarrilho. Fantarrilho? Que quer dizer isso? Caramba, como vocês são desligados. A gente já falou várias vezes. Fanta de fantasia e rilho de Carmen Carrilho. Mas onde a gente vai se encontrar? E que horas? Todo mundo tem que estar às 15 para as 10 do lado de fora dos estúdios de cinema do tio do Kokimoto. Então, amor, vocês fecharam o negócio com essa empresa? Está praticamente fechado. Ah, que ótimo. O César também ficou interessado no negócio e quer comprar alguns galpões. Aqueles que ficam na Rua das Flores? Não, não, são outros. Olha só, hein? Meu filho interessado em conversa de negócios. Quanto mais cedo começar, melhor, né, pai? Por acaso você conhece o dono dos estúdios de cinema da Rua das Flores? Só de nome, por quê? Não, é que eu acho muito legal lá. Como que é o nome dele? Se eu não me engano, é um japonês chamado Takeshi Shimizu. Peraí, peraí, falta um detalhe. Que detalhe? Como que a gente vai pegar a fantasia do estúdio sem que o tio dele perceba? Bom, enquanto ele tá mostrando os estúdios pra gente, dois de nós vai bem disfarçadamente até a sessão de fantasias e pega uma bem legal pra Carol. Alô? É dos estúdios de cinema Shimizu? Quem fala é um defensor da justiça. Eu liguei pra avisar o senhor que hoje à noite vai acontecer um ato de sabotagem nos seus estúdios, seu Takeshi. Agora que já tá a patrulha inteira reunida, a gente pode colocar o plano em ação. Konbanwa! Gokigen yo kaga desu ka? Ai, tottemo genki ne. Kimi tachi mite ureshii kara ne! Nossa, quem que esse japoronga tá falando? Parece que ele tá cuspindo milho. Já, Nasan, ikimashou! Ai, ikimashou! Ikimashou! Mário, vem! Peraí, Cirilo, você não tá ouvindo? O quê? Ah, não! Fechei da uma porta, e agora? Você não tá ouvindo o miado, Cirilo? Quer saber? Eu vou entrar. Eu não quero ficar aqui sozinho, não. Não, Cirilo. Ninguém pode ver a gente aqui. Ó. Agora eu tô escutando. Ei, Cirilo. Vem comigo, vem. Dozo, osuari. Osuari. Ô, tio. Acho melhor você falar em português, porque senão eles não entendem. Ah, é, pode sentar. Senta. Senta. Aqui fica a grande guarda-roupa e aqui minha sala de trabalho. Muito obrigado por receber a gente aqui, muito bem. Amigos do meu sobrinho são meus amigos também. Mas não toquem em nada. Nada! Calça, Tomura. Somos os meninos mais ajuizados do bairro. Mas antes, então, vamos tomar um suco? E aí sim eu vou explicar como é que vai ser a excursão. Tá bom? Beleza. Ai, eu não quero nem ver. Me ajuda aqui, Cirilo. Eu não posso. Como não? Eu tô com mais medo do que o gatinho. Olha como eu tô tremendo. Ah, para de palhaçada, Cirilo. Vem me ajudar. Ó, eu já expliquei. Não foi pra isso que eu vim. Fica quieto, Cirilo. Vem me ajudar. É, fica quieto. Vem me ajudar. Vem. Ai, calma aí. Então todas as roupas ficam aqui? É isso mesmo, garoto. E até as fantasias? Que pergunta? Mas sim, sim, é aqui também. O que foi, Jai? Hi. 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 Fala, Jaime.
Você já reparou que o Mauro e o Cirilo ainda não apareceram? Já reparei. Será que eles desistiram de ajudar a Carmen? Eu acho que não. Nenhum membro da grande Patrulha Salvadora se acovarda. Mas é estranho, né? Eles não apareceram ainda. Eles desapareceram do nada. Eu também não sei. Será que ficou as fantasias, Daniel? Eu não sei. A gente acabou de passar a sessão masculina. Deve estar por aqui. Não tenho certeza. Não, mas a gente tem que procurar. Vamos? Ah, vamos. Davi! Onde você tá, Davi? Cadê você, amigão? Aparece! Ah, socorro, Daniel! Socorro, Daniel! Socorro, socorro! Ah, Davi! Faça meu favor, né? Para de ficar brincando de esconde-esconde com as roupas e ajuda! Tá bom. Vem. Vamos. Será que é aqui? Só se for a sessão de roupas de adultos. É verdade. Deve ter algum estoque de fantasia por aqui. Será que é lá? Vamos lá ver. Achei! Nossa! Parece o da Cinderela. Que tamanho que é, Daniel? Deixa eu ver. É do tamanho do pé da Carmen. É certinho. Agora só falta uma fantasia. Então vamos procurar? Vamos. Pra ver o pé. Acho que a gente deu sorte. Por quê? Olha aqui! As fantasias! Como a gente não viu isso antes, Daniel? Eu não sei, eu acho que a gente estava meio distraído. Olha essa! É mais ou menos do tamanho da Carmen. Vamos, Daniel! Tira essa fantasia logo do manequim! Você vai pegar esse gatinho ou não? Claro que sim, mas eu tô mais preocupado em não cair. Ah, até eu já subi nessa árvore aí. Ah, subiu, claro. Ficou mais perto do chão do que de mim. É verdade. Perfeita essa fantasia. É mesmo. A Carmen vai até chorar de tanta alegria. Também acho. Daniel, não é melhor levar tudo embrulhado? Bom, parece que eu vi umas caixas e uns embrulhos de presente ali. Fica aqui enquanto eu vou lá embrulhar isso daqui, tá? Tá bom. Cirilo, tá chegando alguém. Será que vai acontecer alguma coisa de ruim? Acho que é o dono do estúdio. Ah, não. Se o Rabito fizer alguma coisa com esse moço... Será? O Rabito é cão de guarda, ele tem muita coragem. Ô, menina. Eita. Mas é você, um cachorro muito... Muito bonzinha, né? Assim que eu gosto, tá bom?
Aham, cão de guarda, né? Pronto, acabei. Davi, achei uma caixa e já embrulhei o vestido dentro. O que acha da minha obra de arte, hein, Daniel? É, bem moderna. Bom, faz um favor, pega essa caixa que tá aí no seu pé e coloca os sapatos que estão nela dentro dessa caixa aqui, por favor. Toma muito cuidado porque dá carne, não pode estragar. Isso. Valeu. Pronto, Daniel. Agora a gente pode ir embora, né? Que embora? Ainda faltam uns outros. Somos muitos. O senhor Tomura nem vai perceber. Davi, mas ele pode sentir falta da fantasia e questionar com o resto do pessoal. Não. Lembra que a gente só veio pegar emprestado, Daniel? Ai, Davi... Quem está aí? Quem está aí? Vocês estão fazendo? Eu tava estudando Mário. Mário? E você? Eu sou Mário. Afinal, vocês sabem que horas são pra estarem assim na rua? A gente veio visitar os estudantes. Não. Na verdade, a gente veio salvar esse gatinho que tava preso aqui na árvore. Ah, então quer dizer que vocês vieram por motivos diferentes e acabaram se encontrando por acaso? E eu, hein? Uma empresa séria como essa? Imoral, manequim, visto assim, nua. Esquisito, né, esse? Que estranho. Senhor Takeshi? Senhor Tomura? O que está acontecendo aqui? Boa noite, seu Takeshi. Delegado Kunio. O que você está fazendo aqui? Estávamos fazendo a ronda pela região quando eu encontrei esses meninos fora da loja. Eu acredito que façam parte desse mesmo grupo. Estou esperando uma explicação. O que está acontecendo aqui? Senhor Takeshi, eu posso explicar tudo. Sou o presidente da Patrulha Salvadora. Patrulha Salvador? Tudo bem, já escutei tudo. Essa aventura vivido como o quê? É do Patrulha Voadora. Salvadora. É isso mesmo. Se o cara não sabe nem o que a gente fala, imagine se ele souber o que está acontecendo aqui. Fica quieto, Paulo. Uma menina triste precisava de uma fantasia para participar na festa da escola.
E vocês queriam transformar essa tristeza para alegria. Realmente demonstrar uma sensibilidade e companheirismo e honraria. Isso, isso. Por isso, perdoa a gente, por favor. Roupas e sapato é tudo bem, mas... Isso aí, mais ou menos. Senhor Tomura, próxima vez, não seja tão inocente. Vai entregar sua amiguinha triste para sempre. Obrigado, delegado, por ter vindo aqui. Façamos. Nada aconteceu aqui, tá bom? Estou aqui às suas ordens. Obrigado. Obrigado. Agora vocês podem retirar. Já façamos tempo, já é tarde. Acho que eu perdi a noite. Ter ganho, hum? Senhor, eu tenho mais uma perguntinha. Senhor, tá com sono? Tá queixo. Ah, é, senhor, tem o queixo. É, bom, como que o senhor descobriu que a patrulha salvadora vinha até aqui? Uma moça misteriosa telefonou pra mim. Um telefone anônimo. Claro. Diz que defensor de justiça. Mas eu não entendi. Nós entendemos. Entendemos muito bem. Agora pode tomar banho. Agora pode sentar pra mim. Agora pode escovar os dentes. Agora pega o livro, pode ler. Agora tem que jogar videogame. Aí tá o nosso querido defensor da justiça, né? O que vocês querem comigo? Nada demais. A gente só quer fazer uma adivinhação pra ver se você adivinha. Jaime, eu acho que você ainda não percebeu, né? Que eu sou o melhor aluno da classe que tira as melhores notas. Eu sou inteligente o suficiente pra adivinhar qualquer coisa. Uma mãe tinha dois filhos, tá? Dois. E o nome deles era Me Dá Um Beijo e Me Dá Um Soco. Um dia, o Me Dá Um Beijo e Me Dá Um Soco foram nadar. Só que o Me Dá Um Beijo se afogou, certo? Quem sobrou? Óbvio, né, Jaime? Me Dá Um Soco. Tá bom. Ai! Por que você me bateu? É porque você pediu. Agora tá doendo, seu idiota. Para de ser exagerado, mentido. Mas só um soquinho leve no braço. Você tem que me agradecer, porque eu fui legal. É. Isso foi pra você aprender a parar de ser covarde, entendeu, defensor da justiça? Ele caiu direitinho na brincadeira. Mandou bem, Jaime. Oi, Carmen. Oi, Daniel. Eu tenho um convite pra você. Um convite? É. Tem como você ir lá na casa abandonada hoje mais tarde? Pra quê? Bom, eu não posso dizer agora, mas você vai gostar. Você e os meninos vão aprontar comigo? Porque se for, hein? Não, não, a gente vai aprontar sim. Mas é uma coisa boa. Você não vai se arrepender. Vocês já sabem o que devem fazer. Abram os cadernos. Jorge? Sim, professora. Tá tudo bem com o seu braço? Ai, eu acho que ele andou malhando na academia. E vocês, meninos,
deveriam malhar também. Vocês iam ficar fortes e muito românticos. Meu braço tá doendo muito, professora, porque o Jaime me bateu antes da aula começar. Eu não acredito. Nós vamos começar de novo com violência? Jaime, fique de pé. Você bateu no Jorge? Sim ou não? É verdade, professora. Eu tô de prova. Eu vi quando o Jaime bateu no Jorge. Se a Maria Joaquina disse, eu assino embaixo. E tenho dito. Silêncio. Eu estou falando com o Jaime. Você quis dizer? Responda, Jaime. Você bateu no Jorge? Sim, professora, mas foi de levinho, eu juro. Professora, eu posso sentar? Meu braço tá doendo demais. Não, mas que mentira! Eu só dei um soquinho de leve no braço dele e você vem com esse drama aí, como sempre. Só não tá doendo porque não é o seu braço. Tudo bem, Jorge, já chega. Pode se sentar. É, fica quietinho aí. E você sentou por quê, Jaime? Desculpa. Posso saber por que bateu no seu colega? Ué, porque ele pediu. Não é hora pra brincadeira, Jaime. Não, mas eu não tô brincando, não. Tô falando sério, é que eu fiz uma adivinhação pro Jorge adivinhar e adivinha. Ele adivinhou. Quê? É o seguinte. A adivinhação era a seguinte. Bom, uma mãe teve dois filhotinhos, certo? E ela deu o nome pra eles de me dar um beijo e me dar um soco. Tudo bem? Um dia, os dois irmãozinhos lindos foram nadar. Só que o me dar um beijo se afogou. Quem sobrou? Me dá um soco! Foi isso mesmo que o Jorginho falou. Eu só fiz o que ele pediu. Eu dei. Eu não tô vendo graça nenhuma. Isso não foi uma adivinhação. Isso foi uma trapaça pra enganar o seu colega. Já pisou se o Jorginho fala, me dá um beijo. Imagina um gordito leitão dando um beijo nele. Já chega, Paulo. Desculpa, professor. Jaime, você vai ficar estudando na hora do recreio. Você pode aproveitar esse tempo também pra pensar um pouco nas suas atitudes. O que foi, Davi? Eu acho que o Jaime fez muito bem bater no Jorge. Davi, como é que um menino tão pacífico como você pode achar certo um colega bater no outro? O Jaime teve muita razão, professor, em bater no Jorge. Agora, quem tá comigo, levanta a mão. Fiquem de pé, todos que levantaram a mão. Eu posso saber por que estão de acordo com a atitude do Jaime? Bom, isso é um segredo, professor. Segredo ou não, diz respeito aos meus alunos, portanto vocês têm que me contar. Bom, eu posso explicar tudo, mas não na frente das meninas. Meu Deus! Mas isso é um insulto! Isso é uma injustiça! Por que que nós, meninas, temos que ficar do lado de fora? Isso é uma discriminação! Podemos falar com você em particular, professora? Tudo bem. Conversamos na hora do recreio. Agora temos que continuar a aula, então vamos começar com um ditado. Não sei, mas logo a gente descobre. Cirilo! Vocês. Quer dizer que tem uma galinha aí dentro? Eu só quis dizer. Eu não tô acreditando nessa loucura. O que vocês fizeram foi muito imprudente. Mas a gente só queria ajudar a Carmen, professora. Como ela não tinha uma fantasia pra ir na festa, a gente resolveu pegar um emprestado. Mas a gente só ia pegar por alguns dias, eu juro que a gente ia devolver. Eu acredito em você. Mas essa boa intenção não justifica o que vocês fizeram.
Vocês tiveram sorte do dono do estúdio entender a situação. Em qualquer outro caso, a polícia podia ter levado vocês embora. Foi uma aventura sem pé nem cabeça. É bem coisa da Patrulha Salvadora. Pelo menos acabou tudo bem. Mas não era mais fácil ter pedido pra uma das meninas emprestar uma fantasia? Mas, professora, foi a Carmen que não quis. Acho que ela tava com um pouco de vergonha de falar pra uma amiga que não tinha dinheiro pra comprar uma. É que você sabe como são as mulheres pra essas coisas, né? Eu entendo. Mas me explica uma coisa. Dentro de toda essa façanha que você me contou, onde entra a parte que justifica o Jaime bater no Jorge? Isso eu posso explicar? Jaime, eu pedi pra você ficar fazendo a lição. Eu sei. É que eu tenho que dar uma explicação muito justificadora pra isso. Fala, Jaime. O dono dos estúdios de cinema, ele pegou a Patrulha Salvadora no flagra porque o Jorge, o fofoqueiro do Jorge, ligou pra ele e contou tudo. Antes de fazer uma acusação como essa, a gente tem que ter certeza do que tá falando, Jaime. Professora, o dono dos estúdios falou que lá ligou uma voz misteriosa que não queria falar o nome. E o Jorge deve ter feito isso, né? Quem mais poderia ser? Eu tenho que cuidar muito bem da Clarita, porque ela é muito sensível. Por que que você trouxe a galinha de novo pra escola? Vai me dizer que você tá tramando alguma coisa contra a diretora. Não! Que pena. Como a Clarita tava brigando muito com a Doroteia, eu resolvi trazer ela pra cá, pra ela ficar mais relaxada. Presa no armário? Ai, Cirilo, como você é bobo. Armário não é spa de galinha. Mas eu não tinha o que fazer. Se eu deixasse as duas sozinhas, elas iam continuar brigando que nem MMA. Ai, Cirilo, ainda bem que você tem bons amigos como a gente. Eu sei muito bem o que você tá passando, sabe? Sabe? Claro! Todo esse tempo convivendo com o Mário, eu aprendi que os animais são importantes pra gente. Por isso mesmo, eles merecem o melhor que podemos dar. É verdade. Por isso, a Clarita não merece ficar nesse cubículo aí. Ela precisa ficar num lugar espaçoso, grande, pra ela relaxar, sabe? Fazer um Cooper de vez em quando. E você conhece algum lugar na escola que ela possa ficar relaxada? O laboratório de ciências. Lá, os animais se sentem em casa. Mas, pera lá. Se alguém entrar lá no laboratório e ver a Clarita? Relaxa, Choco. Ninguém vai ver a Clarita. Hoje não tem aula de ciências. Antes da gente ficar acusando alguém, eu vou tirar essa história limpo. Eu mesma vou conversar com o Jorge. Aê, boa, professora. Bota um castigo nesse metidinho, bora. Vocês também não estão em posição de exigir castigo pra ninguém. O que vocês fizeram não foi nada certo. A obrigação de uma professora é entender todos os seus alunos. E eu entendo os motivos de vocês. Mas agora eu quero escutar a versão do Jorge. Tá bom, professora. Jaime, pode sair pro recreio. Ah, mas que pena. Esse recreio vive me perseguindo, sabe? Mas logo agora que eu tava me interessando aqui nos estudos. Ah, que ótimo. Se é assim, pode ficar aí, então. Pelo amor de Deus! A obrigação dos professores é entender os alunos, sabe? O que tá aqui dentro. E a obrigação dos alunos é obedecer os professores. Obrigada por ter me contado o segredo de vocês. Eu prometo que não vou dizer nada pras meninas e muito menos pra Carmen. Obrigada, professor. Eu sabia que eu podia contar com você. Agora pode ir lá pro pátio. E chama o Jorge pra conversar comigo, por favor. Tá bom, licença. Quero aprender. Essa Patrulha Salvadora. Ô, Jorge, você não ouviu, não? A professora ainda tá te chamando. Eu escutei muito bem. Só que eu vou somente a hora que eu quiser. Eu não sou obrigada a ficar recebendo ordens suas. Não sou eu que tô dando ordens. É a professora. Quer saber? Eu não vou me meter com você. Saiba que eu não concordo com a atitude violenta que os seus colegas tomaram contra você. Mas algum motivo eles devem ter tido, porque todos foram a favor. É o que sempre acontece, professora. Como eles sabem que sou superior a eles, viraram meus inimigos.
Nessa sala, todos têm os mesmos direitos e as mesmas obrigações. Ninguém é superior ao outro. Eu chamei você para te fazer uma pergunta. E eu espero que não minta, senão eu vou saber pelo seu olhar. Eu respondo o que você quiser, professora. Alguns dos seus colegas foram visitar os estúdios de cinema Shimizu para buscarem uma fantasia para uma aluna. O dono ficou sabendo porque alguém ligou contando tudo. Esse alguém foi você. Sim. Professora, pra mim, quem entra à noite pra roubar um vestido é ladrão. E a minha obrigação era informar os responsáveis. Mas por que você fez isso, Jorge? Gente, será que a professora tá dando castigo pro Jorge? É o mínimo, depois do que ele fez com a gente. Tomara que expulsem ele. Não pode ser, o Jorge é o melhor aluno da classe. Depois da Maria Joaquina, é claro. Ai, Cirilo. Ainda mais, ele vai ficar sem amigos. Esse é o pior castigo do mundo. Nisso você tem razão. Eu não deixarei meus amiguinhos por nada. Vem cá. Me solta, Jaime! Fala a verdade, Jorge. Você não contou tudo só porque se sentiu na obrigação de fazer justiça. Eles entraram lá que nem ladrões, professora. E era o mínimo que eu podia fazer. Contei a verdade e ainda levei um soco no braço por isso. Mas você quis prejudicar os seus colegas, não quis? Professora, você tá do lado deles? Eu não estou favorecendo ninguém, Jorge. Eu estou do lado de todos os meus alunos. O que eu mais quero é que vocês sejam amigos. Impossível, professora. Eles não gostam de mim e nunca gostaram. Por isso que eles me tratam desse jeito. Se eles não gostam de você, é porque você nunca se preocupou em conquistar a amizade deles. Então parece que foi falta. O que é que você disse? Eles têm inveja de mim, professora. Porque eu sou muito mais inteligente que eles e tenho tudo que eles não têm. Para de esnobar os seus colegas, Jorge. A Maria Joaquina já fez isso no início e ela pagou um preço muito caro. Não vale a pena ir por esse caminho. Se você não concordava com a atitude dos seus colegas de entrarem às escondidas, você podia ter conversado com eles antes. Ou comigo. Não ia adiantar nada, professora. Eles são os marginais que não sabem se comportar. Eles podem ter errado quando fizeram o que fizeram, mas pelo menos tinham uma boa intenção de ajudar uma amiga com um sonho. Você fez o certo contando a verdade, mas com a intenção de prejudicar. Quem é que está certo, Jorge? Eu. Não, Jorge. Dessa história, todos saíram sem razão. É mesmo. Gente, acabei de ver a Carmen triste. Ela deve estar achando que ela não vai na festa da Larissa. Aff, quanto drama, por causa de uma fantasia. Fala sério. Mas ela vai ficar feliz logo, logo. Eu falei pra ela passar lá na casa abandonada pra conversar com a gente hoje à tarde. Eu só quero ver a cara da Carmen quando a gente mostrar a surpresa pra ela. Jorge, eu sei como é duro quando seus colegas viram as costas pra você. Eu nem me importo, professora. Se importa, sim. Mas não quer reconhecer. Eu já tenho meus pais e os meus amigos do mesmo nível que eu. Eu não preciso de mais ninguém. O seu pai tem muito dinheiro, né? Ninguém aqui tem um pai mais rico do que o meu. E mesmo com todo esse poder aquisitivo, ele tem um bom coração. E não faz diferença entre as pessoas. Você devia seguir esse mesmo caminho. Senão vai sofrer muito com a solidão. Pra ser feliz na vida, professora, só preciso ser rico. Isso não é verdade, Jorge. Tem coisas na vida muito mais importantes do que dinheiro. Eu duvido. Eu, por exemplo, eu não tenho tanto dinheiro. Mas eu sou feliz, eu tenho meu emprego, a minha mãe, vocês. Tem gente que se contenta com pouco mesmo. Eu não acho pouco. A solidão é que nos deixa pobres. Jorge, se você não tivesse tanto dinheiro, o que você seria? O que você teria? O que importa de verdade é aqui, ó. E as pessoas que a gente ama de verdade. Pensa no que eu te falei. Deixa de ser tão orgulhoso. A amizade e o valor ao próximo, nenhum dinheiro paga. Pode voltar pro pátio.
O que você tá fazendo aqui? O Daniel pediu pra eu vir porque ele queria me mostrar uma coisa. Oh. Nossa, eu não faço a mínima ideia do que pode ser, né? Nem eu, né? Carmen, vem até aqui, por favor. Por quê? Faz o que ele tá pedindo, Carmen. Você não vai se arrepender. Tá bom. Agora você vai ver a grande mágica do mágico Tintulin! Ó, nada nessa mão. Nada nessa outra. E... surpresa! Meu Deus! Que lindo! Fantasia de princesa pra você ir na festa da Larissa. Eu não acredito. Parece um sonho. Não pode ser verdade. Mas é verdade. É a fantasia mais linda que eu já vi. E os sapatinhos. Que lindos. Onde vocês conseguiram? Com o tio do Coqui. Parece um sonho. Todo mundo quer um sonho, muito mais que um desejo. Todo mundo quer um abraço, todo mundo quer um... Sim, eu vou poder ir na festa. Eu vou poder ir. Eu não acredito. Chora não, Carmen. É que eu tô muito feliz. É por isso que você foi na minha casa perguntar quanto eu calço, né, Daniel? Aham. Obrigada. Na verdade, essa foi uma missão da Patrulha Salvadora. A gente te ajudou porque você é nossa amiga, cara. Obrigada, Adriana. Obrigada, Davi. Por nada. Obrigada, Paulo. Obrigada, Jair. Não, não. Só um abraço já tá bom. Tá, assim tá bom. Que nojo, sabe? É. Obrigada, Celina. Não, Carmen, não me beija. A Maria Joaquina é muito ciumenta. Obrigada. Obrigada, Coqui. É, mas agora tá na hora de experimentar o vestido pra ver se serve. É verdade. Emprestar pra ir na festa? A gente não vai te emprestar, Carmen. É tudo seu. Sério? Meu? Seu. Obrigada, eu nem acredito. Como as mulheres são exageradas. Parece que ela tá com um baú do tesouro na frente dela. Carmen, eu vou te acompanhar até outro quarto pra você experimentar. Obrigada, gente. Obrigada do fundo do meu coração. Duas nuvens no céu. E um sol a sorrir. Eu que vou ser superior. Seus problemas se ajudarem. Esses idiotas da sala devem estar aprontando alguma idiotice. E eu vou ver o que que é. Thank you.
Fica quieto, seu cachorro imundo. Você não presta que nem ele, seu cachorro puguento. Aí a Carmen tava fantasiada de princesa e todo o resto da classe atrás dela, batendo palmas. E pelo menos a fantasia da Carmen era bonita? Eu nem percebi. E você sabe que cor era? Amarela, rosa, sei lá, Jorge? Acho que você não escutou direito o que eu disse, Maria Joaquina. A Carmen tava fantasiada e os meninos da classe com ela. Você não acha estranho? Sei lá, Jorge. Eu acho mesmo que você adora fofocar, isso sim. Mãe, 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 olha! Que vestido lindo, filha! É uma fantasia de princesa. Você tá linda, meu amor. Agora eu tenho roupa pra ir na festa fantasia da Larissa. Olha os sapatos. Que bonitos. Mas, Carmen, onde você conseguiu tudo isso? Os meus colegas sabiam do meu problema, aí uma colega me deu. Ah, entendi. Deixa eu ver, dá uma voltinha. Ai, que linda, meu amor, que princesa. Agora eu vou me ver no espelho. Tá bom. Ai, graças a Deus. Oi, tá falando sozinha? Aconteceu um milagre, Frederico. Que milagre? Ai, que vestido lindo! Agora eu vou ser na festa da Larissa! Ah, que milagre foi esse? Olha só, pai! Que bonito, filha! Eu tô parecendo uma princesa? Claro que sim! Você já é a minha princesinha! Eu vou poder ir na festa fantasia da Larissa, pai! O vestido parece novinho, os sapatos também... Quem foi que te deu tudo isso? Ah, Maria Joaquina, filha do Dr. Miguel! Ela tem todo tipo de roupa. É a menina mais rica da sala. Ai, filha, você sabe que eu não gosto dessa história de ficar recebendo presente das pessoas. Ainda mais da Maria Joaquina. É que eu queria ir tanto, pai. Eu sei, eu sei. Alô? É da casa do Dr. Miguel? Sim, quem tá falando? Oi, desculpa incomodar. Aqui é a Inês, mãe da Carmen. Ah, oi, Inês. Como vai? Tudo bem. Eu tô ligando só pra agradecer a fantasia que vocês deram pra Carmen. Que fantasia? Vai ter uma festa da menina do 4º ano e a Carmen precisava de uma fantasia. Aí a Maria Joaquina fez a bondade de dar uma pra ela. Eu não tô sabendo de nada, Inês. Então deve ter sido só entre elas. É, pode ser, mas... Eu acho estranho a Maria Joaquina não ter comentado nada comigo. Ah, olha, se a senhora quiser, a gente devolve a fantasia. Não, não, não precisa. Eu vou conversar com a Maria Joaquina e... Ah, então tá bom. Eu fico esperando. Desculpa e obrigada, dona Clara. O que ela falou? Ela disse que não sabia que a Maria Joaquina tinha dado a fantasia pra Carmen. Eu sabia que tinha alguma coisa errada nessa história, né, Inês? Filha, eu acabei de falar no telefone com a mãe da Carmen. É? Por acaso você deu uma fantasia pra ela de presente? Não. Olha, Inês, eu acho que deve estar acontecendo algum engano. Eu conversei com a Maria Joaquina e ela disse que não deu nenhuma fantasia pra Carmen. Ah, não? A senhora tem certeza? Tenho sim. Mas então de quem é essa fantasia que tá com a Carmen? Olha... Eu não sei, Inês. A Carmen disse que ganhou da Maria Joaquina e ela não é de mentir. Ah, nem a Maria Joaquina. Eu acho melhor você investigar isso, Inês. Deve estar havendo algum engano. Eu vou ver direitinho com a Carmen. Desculpa e obrigada. Não foi ela, né? Eu sabia. A Carmen está mentindo pra gente. Carmen! Carmen, vem aqui! Sim, pai. Por que você mentiu pra gente? Que eu menti? Não foi a Maria Joaquina que te deu a fantasia. Você não é de mentir, minha filha. Fala, Carmen.
Quem foi que te deu a fantasia e os sapatos? Os meninos que me deram. Quais meninos? Os da Patrulha Salvadora. Com que dinheiro? Eu não sei. Eles podem ter roubado isso, sabia? Eles não fariam isso. Filho, você não vai brincar com seu carro? Agora não. Eu espero que você não se esqueça das suas obrigações. Você ainda tem provas finais pela frente, hein? As provas me divertem muito, pai. É, os meninos que não devem estar contentes, né? Quem não deve estar nada contente são os maus alunos. Ah, sim, é verdade. Na hora de escutar as notas das provas, eles ficam pálidos e o coração vai a mais de 1000 por hora. Mas eles merecem. Filho, assim também não. Como você pode gostar que um colega seu sofra? Eu não gosto, eu adoro. E se eles sofrem é por não ter estudado. Essa educação que você deu pro seu filho. Existe uma diferença entre os preguiçosos e os estudiosos. Quer dizer que se um dos seus colegas fosse reprovado, você não ficaria com pena? Eu até poderia ficar, mas só se fosse algo injusto. Jorge, seria melhor que você se deixasse levar pelos sentimentos. Pelo menos algumas vezes. Pai, você devia ficar feliz por ter como filho o aluno mais brilhante da sala. Senhor Frederico, você tem que entender que a Patrulha Salvadora não rouba. Nós dois e o resto da patrulha entramos porque fomos convidados. Convidados? Isso é absurdo. Quem faria isso? O senhor Takeshi Tomura. Seus amigos estão me enrolando, Carmen. Se os sapatos e a fantasia pertencem a essa empresa, vou agora com vocês devolver tudo. Não, papai! A gente não tá brincando, seu Frederico. Ah, não. Primeiro me falam de uma operação que eu nem sei como se chama. Fantarrilho. Fantasia e o sobrenome da Carmen. Carmen Carrilho. Chega de brincadeiras. Eu detesto adivinhações. Eu quero uma explicação completa imediatamente, ou eu os expulso daqui. Não faz isso, pai. Não se meta, filha. Eles são seus cúmplices, não são seus amigos. Se o senhor tiver um pouquinho de paciência, a gente pode até explicar tudo. Então comece. É que a gente fala na empresa. Foi isso que aconteceu na verdade, seu Frederico. Sei. E vocês querem que eu acredite que foram perdoados pela invasão e presenteados com sapatos e a fantasia para minha filha? Sim, senhor. Claro. Só que eu não acredito em uma só palavra. Pode agora mesmo embrulhar os sapatos e a roupa que seus cúmplices roubaram. Nós não roubamos. Roubaram, sim. A gente não tá mentindo. Fica quieto. Eu mesmo vou resolver isso. E a festa fantasia da Larissa? Sou pobre, mas eu não aceito coisas roubadas. Nós não roubamos. Nós fomos presenteados. Você me escutou, Carmen? Sim, pai. Quanto a vocês, cidadãos da Patrulha Salvadora, muito obrigado pelos serviços prestados e boa tarde. Mas, seu Frederico... Boa tarde. Com licença. Boa tarde. Posso ajudar? Boa tarde. O senhor é o gerente? Não, eu não sou, mas eu sou dono. Ah, que bom. Era com o senhor mesmo que eu precisava falar. Pois não. Eu vim devolver essa fantasia. Isso veio parar em minhas mãos indevidamente. Essa fantasia foi roubada, infelizmente, por algumas crianças. Roubada? É. Eu peço até desculpa em nome dos meninos. Eu tenho certeza que não foi por mal, mas sabe como eles são, né? Espera um pouco. Está havendo mal entendido. Como assim? Que mal entendido? Essa fantasia não foi roubada. Foi presente que mesmo eu dei. Deve ser os meninos que o senhor está falando. Paulo, vamos logo. A mamãe já tá esperando a gente lá no carro. Ela, oi!
Nossa, você tá igualzinho, Silvio Santos. É, eu tô muito bem vestido, mas a pena que não posso dizer o mesmo de você. Ai. Pensando bem, você nem tá tão parecido assim. Ah, mas quem te deixou entrar aqui só pode ter sido o Rock. Mas o Rock! Ha, ha. O que é isso, Davi? Charlie Chaplin. Você veio de Charlie Chaplin. Horas, uma festa fantasia. Você já se esqueceu que a gente vai de casal? Ué, eu pensei que era casal de namorados e não de fantasia. Ai, Davi, eu tive o maior trabalho de escolher as fantasias. Você vai de Ken, o namorado da Barbie. Mas eu nem tenho essa fantasia do Ken. Ai, não tem problema, eu já arrumei essa fantasia. E agora eu vou pegar ela no quarto. Sua fantasia de verdade, ok? O que os namorados não fazem? Legal a fantasia, né? Mas na sua cara, você tá um verdadeiro frango assado. Era essa a intenção. Aí! Aí, tá bom, tá um franguinho assado. Se bem que tá sobrando um pouquinho de recheio, mas por um lado tá bom, né? Já deu. Desculpa, desculpa. Desculpa. Posso até ser um frango, mas eu não sou um frangote. Tá bom, franguinho. Você tá pronto pra gente ir? Ô, Du, só espero que tenha comidas maravilhosas nessa festa. Ah, moleque, mas você só pensa nisso? É claro, né, pai? O que você acha? Tá bom, vai indo pra Kombi que eu vou pegar a chave. Vai, tá bom, tá vai logo. Vai, ô, cocô. Cocô! Cocô, pai. A senhora é um cachorro, né, mãe? É, mas não é qualquer cachorro não, hein, Daniel? Você acha que eu ia ter um cachorro normal, filhão? Eu tô de rabito e o rabito tá de malho. A do Coque nem precisa adivinhar, tá na cara. Eu sou um samurai! Oi, pessoal. Mas oi, ai, caracas! Você tá igualzinho o Senhor Santos. Mas você tá certo disso? Eu posso perguntar, Daniel? Tá muito bonita essa fantasia, viu, Marcelinho? Ah, obrigada, Daniel. Tem que ser bem bonita mesmo pra se fantasiar de um quadro. Mas vai pra lá, Marcelinho, toda na sua caravana. Aí. Oh, vocês viram o Jaime e o Cirilo por aí? Não, ele já deve estar chegando. O Cirilo deve estar se aprontando todo pra Mary Ann. Ô, pão de queijo, tá vestido do quê? Você não tá vendo? Pra você tá muito feio. Você, por acaso, tá indo na festa da Larissa do quarto ano? Tô sim. Ah, não sabia que ela tinha convidado todo mundo. Ó, ela convidou o terceiro ano inteirinho. Então já viu o nível das pessoas nessa festa. Ô, George, você sabe do que a Maria Joaquina vai fantasiada? Sei sim, mas ela pediu pra guardar segredo. Ah, mas eu não vou copiar a fantasia dela, né? Isso quero ver se tem a ver com a minha. Claro que não. Mesmo se vocês fossem com a mesma fantasia, vocês dois nunca teriam nada a ver. Quando eu arrasar na festa, ela vai até querer dançar comigo. Com você? Pode esquecer, ela já vai estar acompanhada. Por quem? Por mim. Eu sou parceiro de dança dela. Você? Parceira de dança? Até parece. Uhum. Nós até fizemos aula juntos. Nós dois que vamos arrasar no baile, tá? Mas eu nem sabia que ia ter um baile. Pois é. O que eu faço agora? Não se preocupa. Você pode ficar sentado num canto vendo eu e a Maria Joaquina dançar.
Ah, e quem sabe você não aprende alguns passos? Vermelho que comeu todos os docinhos da vovozinha, é? Maria Joaquina, como você é chata! Ninguém mandou ela ter tanta inveja de mim assim. É impressão minha? Ou a Laura tá chamando alguém pra dançar? E olha que é um dos meninos mais bonitos da festa. Coitado, não sei como ele tá aguentando aquela chatinha ali. E é isso aí, Laura! É bom girar, no banquinho de um balcão, de uma lanchonete. Depois é só esperar um pouquinho de emoção. Lá vem a garçonete. Nossa, você tá linda, hein? Mesmo? Muito. Obrigada, Carmen. Você também tá muito, muito, muito linda. Verdade? É verdade, sim. Linda. A princesa mais bonita de todas. Obrigada. E você, Adriano? O que é essa fantasia? Parece uma meia? Boa, professor! Eu tô fantasiado de chulé. Chulé? O meu amigo. Eu tenho vários amigos no meu quarto. Tem um buraco negro debaixo da minha cama. Ai, Adriano. Tá bom, deixa. Eu sei que vocês não vão acreditar. E vocês? Vieram de barco? Vou de quê? Cleópatra e Júlio César. Não, gente. Foi coincidência, imagina. É. Que coincidência. Ok, eu confesso. Talvez não tenha sido uma boa ideia eu ter vindo de Júlio César. Foi arriscado. Desculpa, Helena, mas eu não pude resistir. A
gente tem que tomar cuidado, senão as crianças vão descobrir que a gente tá namorando. Seria tão mais fácil se todo mundo já soubesse. Ou mais difícil, né, Renê? Você sabe que está em jogo. Eu sei. De vir combinando com ninguém, porque a minha fantasia fica muito melhor sozinha. Ih, gente, daqui a pouco o Jaime ali vai tomando uma mordida no Rabito. É mesmo. O Rabito tá babando pelo Jaime. Calma, Rabito. Eu sou um frango de mentirinha, tá? Quem mandou ele vir de frango assado? Não olha pra mim com essa cara, senão eu vou te pendurar na parede. Você tá me ouvindo? Não chega perto. Isso, vai. Sai de mim! Sai! Sai! Cachorro mal! E aí, Laurinha? Como foi a dança com o gatinho? Mais ou menos, mas ele não sabia dançar direito. Laurinha, pé de valsa. Ó, Laurinha, arrasou, hein, fofinha? E o Girinho que não chega, né? Ih, será que ele não vem? Não, eu encontrei com ele sim, Daniel. Ele vem sim. Pronto. Eu aposto que aquele chato vai ficar pegando no meu pé a festa inteira.